Estamos a partir de agora falando de recursos humanos. Estamos falando da RH Serrana, estamos falando do destaque do ano 2014. Cláudio Aboleto está aqui conosco, representando a Emercor, Emercor que vem apostando há muito tempo na RH Serrana e mostrando a importância de valorização de equipe, de gente. E é isso que a gente vem mostrando nos últimos anos. É verdade. Boa noite a todos, Quadros. É um prazer mais uma vez estar aqui contigo. A Emercor faz 15 anos que patrocina o evento e não tem como ser diferente, né? A gente trabalha com vida, trabalha com pessoas, então desde o início lá, quando foi proposto a parceria com a Emercor sempre pensou no objetivo fim da empresa, que é a gestão de pessoas, que é trabalhar com vidas, que é o segmento que a gente tem a fazer, que é a saúde e a qualidade de vida da população caxiense, né? E o importante é, por exemplo, no caso da Emercor, esse esquema da urgência e emergência, a tecnologia agregada, a resposta, estamos lidando com vida, com sentimento, com família na prática, né? É verdade. A nossa missão é atender da melhor forma possível a necessidade que o mercado nos apresenta. Sendo ela em questão de urgência, emergência médica, que seria o objetivo fim da empresa, mas a gente tem outros serviços, né, Quadros? É verdade. A gente tem aquele serviço, a enfermagem domiciliar, que não é uma situação de urgência, mas é legal ter um profissional adequado, que faça um procedimento de enfermagem, domiciliar, sem a pessoa sair de casa. Eu digo assim, a Emercor veio para agregar o quê? Qualidade de vida. Eu acho que é esse o objetivo fim da empresa, agregar qualidade de vida com processos, entendendo o mercado. O mercado é só de urgência e emergência? Não. A gente faz cobertura em eventos, a gente faz o disque enfermagem, a gente faz remoções. Então são serviços que vêm agregar para a qualidade de vida da população. Eu acho que é isso. Estou me lembrando agora, falando em 15 anos, 15 anos aqui? 15 anos em Caxias, né? 15 anos, não, 15 anos de parceria ARH Serrana. Mas em Caxias, em Caxias, 19 anos. Estamos com uma empresa em Novo Hamburgo, que fazem 14 anos lá, e em São José dos Campos também, né? Então, assim, temos um mercado ampliado, não só no Rio, a nível de Rio Grande do Sul, mas a nível de São Paulo, enfim, é esse o nosso objetivo. Qual é o grande trabalho hoje de quem administra uma empresa que lida com gente, com doença, com realmente sentimentos e às vezes com o tempo de resposta para poder salvar ou não uma vida? Eu diria que o grande desafio da Emercor é entender a necessidade do cliente e também a comunicação de que forma que a Emercor atende. Uma urgência médica, uma emergência médica que seria um risco iminente de vida, temos que atender com brevidade? Claro. Tem situações em que a empresa precisa deslocar com segurança no trânsito, sem deslocar com sirene ligada? Claro. E eu acho que esse é o grande desafio, é que o cliente nos entenda o que é uma urgência, o que é uma emergência médica, o que é um código de menor prioridade ou outras situações que a Emercor também faz, né? Então, acho que é esse o grande desafio da empresa. Fazer com que as pessoas e as empresas percebam a urgência, o seu segmento, a emergência. Mas a gente faz outros serviços? Com certeza, a gente faz também. E a gente aqui está falando de equipe, de gente. Estamos aqui com a voz estourada, mas é um prazer receber isso e para a própria Emercor estar apoiando uma RH Serrana e ver gente, empresas, personalidades, ver academia, universidade se preocupando com um temazinho que parece propaganda, mas a tal da responsabilidade social e com a comunidade é fantástica e isso, graças a Deus, nós temos, né? É verdade. Até a Emercor, ela tem alguns projetos de responsabilidade social, a gente apoia o Lar da Velhice, a APAI, enfim, Campanha do Agasalho, enfim. A gente faz vários projetos que
que nada mais é do que a responsabilidade social. E até de te dando assim de inauguração, né? A Emercor está agora em dezembro com a nova sede, né? Esse é o nosso objetivo, inaugurar em dezembro, começar o ano de 2015 com uma nova sede. A Emercor, ela cresceu, ela tem outras cidades sendo atendidas. A administração continua sendo em Caxias, gerando emprego, né, Quadros? Gerando emprego. Que equipe é essa? Quantas pessoas nós temos da Emercor? Olha, é mais ou menos em torno de 250 pessoas. Né? Fora os, claro, os terceiros, os fornecedores, que são também funcionários indiretos, né, colaboradores indiretos. Mas então, a Emercor tem essa preocupação. Então, estamos com uma proposta de uma sede nova agora, a partir de dezembro, o qual você será convidado para participar, onde a gente objetivou o quê? A operação. Porque esse é o nosso foco do atendimento, é atender bem o cliente, é que o médico esteja bem equipado, numa qualidade de, uma empresa, que também ele tenha respaldo, enfim. Então, acho que em dezembro a gente vai poder mostrar um pouquinho a nossa casa nova. E dentro da responsabilidade social, que a gente pegou um parceiro que vocês vão ver que tem a ver muito com a comunidade também. Muito bom. Estaremos em dezembro inaugurando lá. Com certeza. Agora, quando a gente vê um prêmio de destaque, vê a RH nesses 20 e poucos anos fazendo esse trabalho, é bom ver que tem gente realmente preocupada em se capacitar, se preparar, porque uma pessoa preparada e capacitada, ela dá a resposta que a comunidade está precisando. Claro, com certeza. E eu acho que desde o tempo que a Emercor começou, hoje tem a categoria projetos, que são o quê? São universitários que fazem projetos, dentro do quê? Da gestão de pessoas. E eu acho que é isso que o mercado precisa. Equipamento tu compra, né, Quadros? Vai, tu sabe disso, tu paga o valor, mas pessoas realmente são o diferencial de qualquer empresa. Dona Cláudia, tá aí. Quem é que tá aí junto essa noite aí? Fabiano tá aí? Fabiano tá aí, o Casanova, a equipe de RH, a equipe comercial, a equipe que toca a empresa. Olha aí. Aí a Cláudia. E a gente tem especial essa noite aqui na SIC, falando de gente. Aí o França ganhando o destaque do ano, Coronel França, amigo nosso, parceiro, gente realmente emocionou todo mundo hoje. É verdade. Porque qualifica o dia a dia da comunidade. Isso para nós é um prazer. Acompanhe aqui no canal 4 Digital da NET, lá na Rádio Caxias, na Fone, enfim. A gente está falando de gente. Gente qualificada, gente que faz, que soma a comunidade no dia a dia.